sabe por que que eu acordo todo dia um minuto antes das 7, minha amiga? É porque às 7 o despertador vai tocar. E o inferno da minha vida vai começar. Diga aí! Pô! Artistinha, para com esse negócio de ser artistinha. Vamos pro colégio, tá na hora. Você já ouviu falar que o artistinha faz muito mais sucesso do que um aluno do nono ano da série B? Você já ouviu falar que teu avô vai chegar? Você acha que teu avô vai acreditar nesse teu papo furado aí? Vamos tratar de estudar, que tu já repetiu o ano? Graças a Deus, o menino chegando. É, isso, Isabel! Bora, Tuco, bora, acorda, filho, vai, já tá mais que na hora de você acordar, vai. Chega de ficar nesse negócio de deprimido, vai, artistinha, vamos. Não, hoje eu não vou levantar, é de jeito nenhum, que hoje eu tô mais deprimido do que nunca. Deprimido? Aproveita que sou eu que tô te acordando, que amanhã é teu pai, e tu sabe que ele não vai deixar você ficar nessa vida mansa. Ô, Agostinho, você escolhe, ou eu tenho uma vida mansa, ou eu sou um deprimido, Eu vai. Já escolhi, você tem que arrumar um emprego pra colaborar com as despesas da casa. Graças a Deus, o Lineu vai chegar, vambora, acorda. Não dá pra acreditar. A torneira da pia continua pingando e você ainda não arrumou. E vai continuar pingando. Vai continuar pingando até teu pai chegar. Ô, Lineu, coisa que graças a Deus vai acontecer hoje. Que Lineu chegando vai consertar essa pia em 2 minutos. Você tá bem? Não, tô péssimo. Mas vou ficar bem quando teu pai chegar. Chegaram! Quer saber de uma coisa? Eu, se fosse você, aproveita bem, como se fosse a última ceia, porque a última vez vocês vão filar café na minha casa, que o Lineu vai chegar. Última ceia quando eles vão nos Cristo. A gente tá mais pro inferno. Não vem com esse papo se eu fosse você. Se você fosse a gente, você seria a gente. E a gente ia preferir tomar café aqui que no Beisola, que aqui é 0800. Essa espiadinha também vai acabar, que o Lineu não admite palhaçada na casa dele. Você começar o seu dia com o Paulão e o pajé filando o seu pão francês, a sua pizza de ontem. Isabel, ninguém pode deixar. Merece. Eu já deixei claro pra eles que hoje é o último dia. Lineu tá chegando. A pizza tá fria, Belbel. Tá muito folgado, né, Paulão? Não tem colher. Eu tenho direito de ir primeiro no banheiro porque eu sou mais velho. E eu tenho direito de ir primeiro no banheiro porque eu sou mais novo. Sim, mas eu tenho direito porque eu tô deprimido. E eu tenho direito de ir ao banheiro primeiro porque eu tô atrasado. Não tem topo! Deixa brigar com liberdade. Lineu vai chegar aí, quero. O que eu deixo aqui pra vocês? Ai, não! Ai, ela vai se apiscar. Ai, tá bom pra caramba. Meu, graças a Deus você vai chegar, meu amigo. E aí você vai me obrigar a parar de fumar. Esse aqui é o último cigarro que eu fumo nessa vida, né, Lineu? Hein? Ele sabe que eu gosto muito mais do vento noroeste do que do sudeste? Ai, quando ele bate, me dá uma sensação assim de que tá tudo no seu devido lugar. Além de marinheira, virou filósofa, hein? Graças a você, Lineu, e a esse marzão, esse céu, e ao Lineuzinho, né, Lineuzinho? Menina, você lembra do que nós marcamos aqui o dia 10 de abril? Ué, é o dia em que começa a marcha dos pinguins em Ushuaia. Tem certeza? Claro, Lineu. É hoje que a gente parte pra contornar o farol do fim do mundo. Não, Nenê. Olha aqui, o dia 10 de abril foi o dia que nós marcamos pra visitar a família. Você tem certeza? Ué, tá marcado aqui. E você tem certeza que hoje é dia 10 de abril? Se o calendário tá dizendo. O que que a gente ia marcar de visitar a família justo no dia em que começa a marcha dos pinguins em Ushuaia? É a pergunta que eu estou me fazendo, Nenê. Ai, Lineu, peguei. Que foi? Peguei, Lineu, dos grandes. Peguei, me ajuda. É dos grandes. Ai, Lineu! Ai, olha só! Ai, que maravilha! Lineu enorme! Se somar todos os zeros por causa dos investimentos que eu fiz, cadê essa porcaria dessa Copa, Paulo? Vou lhe falar, não vai ter zero que chegue. Mas isso é bem óbvio, né, Agostinho?
A Copa do Mundo é um invento assim mundial que desenvolve assim países da América do Sul inteiro. Qualquer empresário sabe disso, Paulão. Tanto pequeno quanto grande. Principalmente o pequeno. O que eu sei é que a empresa investiu pesado pagando curso de inglês pra todos os funcionários e até hoje, que eu saiba, ninguém fala inglês pra atender os turistas. Mas stop, meu irmão. Todo mundo não. Pajé, speak, English, very well. Ih, mandou bem, Pajé. Já é troglodita, fala duas línguas. Não é troglodita, é poliglota. Ó, beast. Beast é sua mother. Don't met my mother in the middle, que é met in the middle of your mother. Eu vou dizer uma coisa, viu, Augustinho? O Paulo vai ser o único cara que vai aprender a segunda língua antes da primeira. E aí, ó, isso é bullish. Bullish. Isso é inglês, né, Augustinho? Bullish. Como é que eu, I mean, in English, como é que I put a lot of money, botei um sonho de dinheiro in something that I never am going to profit in the future? Peguei o finalzinho. Eu não peguei. Agora eu vou. Peter Black, segue aí. É que acabei de fazer as continhas e eu vi que hoje é o meu 14º dia. 14º dia do quê, Mana Isabel? Meu Deus do céu. Do meu ciclo. Hello! Eu estou pulando! Ah, papai! Vamos cair fora, Paulo, que esse papo não é pra gente, não, viu? Ah, eu nem entendi. Ovulando é o quê? É francês ou italiano? Porque desde que ela começou a querer parir esse filho. Enfim, sós. Isso, mas Isabel, aqui? Isso aqui é um lugar de trabalho, não tem clima nenhum pra que nada que é, disso. Amiguinho, você já me escapou nos últimos 2 meses. Sim. Ficou aí se esquivando. Sim, esse mês. Você não vai me escapar, não. Esse ano de Copa do Mundo, como é que a pessoa vai ter cabeça pra pensar em filho? Não pensa. Só faz. Não, com que clima, meu Deus? Com que clima? Com o clima mais quente possível. Peraí, você tá me oprimindo, mas você tá me oprimindo. Peraí, também assim não é possível, né, Isabel? Não tem como uma pessoa se envolver eroticamente com a outra assim, com essa pressão, mas um revólver na minha cabeça. E só pra constar, amiguinho. Da hora do almoço, você não me escapa. Não adianta vir com esse papo, não. De que meu pai, quando chegar, vai resolver tudo, que sei lá o quê. Porque esta parada aqui, só você que pode resolver, né? Hã? Ou não? Ô, Nenê, agora chegou a hora da gente decidir se a gente virá este bordo para visitar a família. Se a gente virar a bom bordo, nós vamos em direção à Marcha dos Pinguins em Ushuaia. Ai, que dúvida, Nenê, meu Deus do céu. Estou morrendo de saudade da família. Este bordo. É, mas também a Marcha dos Pinguins tem data certa para acontecer, né? E a família tá lá o tempo todo. Bom bordo. Ai, o Lineuzinho, você ia adorar ver os pinguins, né? Ai, Lineu, eu tô morrendo de saudade da família. Este bordo ou bom bordo? Pensando bem, a família tá bem lá sem a gente, né? O que você acha? Eu acho, sinceramente, que eu prefiro ver os pinguins marchando em Ushuaia do que ver o Agostinho reclamando. Mas, o Irene é uma democracia, você tem que votar também. Este bordo, bom bordo... Isabel, essa pia tá pingando, meu filho. Eu vou consertar a pia agora, meu filho. Então vamos lá, vamos falar do negócio da pia lá dentro do quarto. Vamos. Ela tá caindo aos pedaços, Marinha Isabel. Você só pensa. A gente tem que botar as prioridades em primeiro lugar, amiguinho. A prioridade é arrumar a casa. O que seu pai vai achar dessa bagunça quando ele chegar? Ah, quando ele chegar, a gente vê. Esse é um momento histórico, neguinho. Aqui começa a vida do nosso segundo filho. Ai, que tua, neguinho. Sabe, assim, muita pressão. Aí também, pô, sou um ser humano, pô. É, já funciona. Vi que o Florianinho vai continuar a ser filho único pra sempre. Mas, Isabel, quer saber? É problema demais. Demais, muito problema ao mesmo tempo. Ah, que isso? Tá me chamando de problema? Ter segundo filho é problema não, também? Não, não tô dizendo isso, meu bem. Nunca é problema. Agora, Elineu vai chegar aí. Você vai ver Elineu de novo nessa casa? Agostinho, animadão. Aquele Agostinho vai voltar. Nós vamos ter a gente. Legal, que eu adoro. Com meu pai em casa é muito legal. Muito legal. Opa! Que barulho é esse? Daí é pra me avisar que o Lineu tá chegando. Na hora dessa, o Lineu já deve estar entrando na Baía de Guanabara. Vambora, mãe. Bora, bora. Levanta aí, bora. Tá, vai indo. Vai. Lineu, só te dei uma pra ganhar teu coração. Para, Florianinho! Para de cantar essa música, cara. Porra, minha depressão tá subindo de grau 3 pra grau 10. Que ótimo, né? Porque você nunca passou de média 5 em nada. Olha, eu ia falar alguma coisa, eu não vou mais falar, porque ele Lineu tá chegando e ele vai dizer uma coisa muito melhor. E olha lá, são eles. Alô, mãe! Lineu vai chegar! Ai, já chegou, amor! Yes! Ô, meu amor, que saudade!
Não, sabe o que é? É que a gente não vai voltar pra casa agora. Fala que a gente vai ver a marcha dos pinguins de Ushuaia. É, ouviu teu pai? A gente vai ver a marcha dos pinguins de Ushuaia. E meu, desliga logo, bebê. Os golfinhos são tão que bebês. Olha, entendeu? A gente já se fala. Vem, vem. A gente fala, meu amor. Vou te ligar, meu amor. Saudade. Saudade, bebê. Tá vendo? Vocês ficaram de confusão em casa, mas nos atrasamos. Agora eu vou ter que acelerar. Não precisa acelerar, não, tio. Aqui. Eles não vêm mais. Mas o que aconteceu? Foi um maremoto? Foi um furacão? Confusão, a mamãe não vem mais? Aí, minha depressão vai subir pra grau 11, eu acho. É, eles não vêm não, porque eles têm uma coisa importantíssima pra fazer agora. Eles vão ver a coisa da marcha dos pinguins. Ushuaia. Ushuaia? Mas eles estão na África? Não, Ushuaia é uma cidade quase no fim do mundo. Não é o fim do mundo? Meu dona Nenê. Tocarem a gente no pinguim. Vai passar no chuchu, só? Esse negócio de chuchu, saia. Saia. Pinguim! Pinguim! Só faltava isso! Aliás, tá faltando muito mais coisa. O que é que tá faltando aqui para nós? Aqui está faltando ordem. Está faltando seriedade. Está faltando competência. E está faltando competência. Já vi que vai sobrar pra mim, né? Contanto que não sobe pra mim, tá tudo... É, o pior é faltar pra mim. Nem diante de uma coisa séria, uma tragédia como nós estamos vivendo, vocês vão me ajudar a consertar as coisas da casa, hein? Tô falando com vocês! Bom, já que o Lineu não vem, então vou eu consertar esta pia! Tocado por um pinguim! Eles vão voltar, amiguinho. Sabia? Quando eles vão? Eu quero saber quando eles vão voltar? Em algum momento. Em algum momento eles vão voltar, né? Ah! Vai, volta. Pai, você tá bem? Engasgou! Engasgou com a fumaça do cigarro, não? Não engasgou. É azia isso aí. É o braço? Mole. Não, mole eu sei. Aí ele tá apontando alguma coisa ali. Pro braço. Sentimento, sentimental. Cigarro. Sentimental. Não, nada cigarro. Disso. Cigarro. É mímica. Corta, divide, corta a palavra. Divide. Si. Ah. Quantas não, palavras? Cigarro. Quantas palavras? Duas. Palavras. Primeira, palavra. primeira. Ah, não, primeira. Não, mas tá primeira. Atacar. Ataque. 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 Ataque mortal. Primeira, ataque. Ataque cardíaco. Segunda. Infarto. Tinho! Mãe! Mãe, sou eu! Mãe, vocês precisam voltar. Bebel? Que aconteceu? Vocês precisam voltar, já! A Bebel tá falando que a gente tem que voltar já. Que aconteceu, Bebel? O que aconteceu? É caso de vida ou morte na nossa família! Minha mãe! Reage, pai, reage, neguinho. O quê, meu amor? O quê? Lineu? Lineu? Você falou Lineu, papai tá voltando, tio. Fuma, aproveita que esse é o nosso último cigarro, mas puxa bem, dá um shot elétrico nele pra gente, dá um shot, na hora do shot, puxa forte, quando der aquela batida elétrica, aí tu puxa mesmo, vai, Agostinho, é o nosso último cigarro, filho. Fuma! Essa família é muito unida e também muito aliçada. Brigam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. Pirraça pai, pirraça mãe, pirraça filha, eu também sou da família, eu também quero pirraça. Catuca pai, catuca mãe, catuca filha, eu também sou da família, eu também quero catuca. Catuca pai, mãe, filha, eu também sou da família, eu também quero catuca.
A casa do Beisola virou estacionamento. Casa do Beisola virou um estacionamento. Muita coisa mudou por aqui. É. Pelo visto, mudou para pior, né? Parece a nossa casa. Não é mais a nossa casa. Meu Deus, parece que passou um furacão aqui. Um furacão chamado Agostinho. Tá mal, pai. Pô, tá espécimo. Apagado. Não acorda 2 dias. Ai, meu Deus do céu, gente. Coitado do Agostinho. Tá babando. Ele vai escapar dessa. Vaso ruim não quebra, né? Não. Tô falando assim, no bom sentido. Papozão, a última coisa que o Agostinho disse foi seu nome. Foi, pai. Ele falou assim, Lineu. E caiu duro no chão. Agostinho, o que aconteceu? Quando eu saí daqui, você estava tão bem. Não vai desistir agora. Eu errei, Lineu, eu errei. Errar é humano, Agostinho. Você foi embora, me deixou aqui. A tarefa era grande demais para mim. Esquece isso. Agora eu estou aqui. Nós estamos juntos nessa. Lineu, você promete que você nunca mais vai me deixar sozinho? Prometo. Nunca mais eu vou te deixar na mão. Maravilha. Era isso que eu queria ouvir, Lineu. Ah! Oh! Agostinho, você voltou. Você voltou. Não, você voltou, Agostinho. Voltou. O que é isso? Tinho! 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 Não, pai. Essa família é muito unida. E também muito oriçada. Tá, vamos. Brigam por qualquer razão. Vai, vai, vai. Abre aí, vai. Acabou pedindo perdão. Pirraça, pai, pirraça, mãe, pirraça, filha. Eu também sou da família, também quero pirraça. Gato, pai, gato, mãe, gato, filha. Eu também sou da família, também quero gato, gato. Gato, pai. Ô, oh, Agostinho, Agostinho, bem-vindo. Menino, bem-vindo, bem-vindo eu. Bem-vindo você, né, Lineu? Essa casa aqui, meu Deus do céu, sua casa. Sua casa. Macarrão com frutos do mar, a moda do Golfo da Guiné. Vocês sabem que eu fiz esse macarrão a primeira vez quando a gente estava passando pelo Golfo da Guiné? Só com os frutos do mar que o Lineu pescava. Ah, tudo em comemoração à volta do Agostinho. Ruim com ele e pior sem ele. Ah, que é isso, ainda não era a hora do Agostinho. Eu não sei o que seria da minha vida sem Agostinho aqui, gente. Eu acho que essa fala é minha, né? Pode ser, pode ser. Eu aqui, vocês aí, puxa vida, parece que tudo voltou a ser como era antes, que mais que eu posso querer? É o melhor pai do mundo. Eu, é o melhor marido do mundo. É o melhor pai do mundo. Lineu, eu gostaria de trocar de lugar com você, porque afinal de contas aqui é o lugar do pai do chefe da família. Não, Agostinho.
Esse lugar agora é seu. Você comanda a casa e Lineu comanda um barco. Que barco? É, o barco deles. Tá variando, Ti? Não, ele ainda não tá bem. Eu confesso que eu já estou sentindo saudade do barco. A Nenê e eu estamos amando a vida no mar. Gente, vocês sabem que o Lineuzinho não enjoou nem uma vez, nunca. O Lineuzinho é um ótimo marinheiro, mas o mérito também é meu, que sou um ótimo capitão. Acabou o barco! Hã? Tinha cuidado do coração, né, neguinho? É que ele não tá juntando esse Léo com o Creu, assim também. Tá assim. Cuidar de vocês, ô Nenê, ô dona Nenê. É aqui! Aqui, junto à sua família e não metido dentro de barco. O nosso lugar era aqui quando vocês precisavam da gente. Agora vocês cresceram, né? Menos o Tuco, né? Lineu, você me prometeu que você ia ficar do meu lado pra sempre. Você prometeu isso, Lineu? Claro que não. Ai, tadinho, gente. Você tá surtado. Lineu, você não pode fazer isso. O seu lugar é aqui, junto à sua família. Agostinho, você já imaginou dormir com o barulho do mar? Acordar na hora que você quiser, com a brisa batendo no seu rosto, olhar em volta e só sentir paz no coração. Gente, é a melhor coisa do mundo. Imagina dar comida aos golfinhos com a mão. De noite ficar olhando a lua. De dia ficar olhando o horizonte de um azul, de um céu tão azul que você não sabe onde termina o céu, onde termina o mar. Ah. Me diga, sinceramente, você desistiria disso? Ah, não. É. Nenê, dona Nenê, vocês têm razão. Essa vida que vocês levam no barco aí é muito melhor que a vidinha que a gente tem que levar aqui na nossa casa. Vamos comer, né? Vamos comer. Passa aqui, passa aqui. Vai, vai passando. Comer. É da Guiné, é? É golfo. Golfo da Guiné. É golfo, é um jogo. Eles jogam com um taco, né? Um taco. Oh, peraí. Vou botar. Esse é o barco também. Falando só. Tiver ideia? Paulo, Paulo, acorda, Paulo. Que é isso? Vamos embora pegar barco de Lineu, vamos passear? Vamos ver aquele azul do mar que ele falou, que a gente não sabe quando termina o mar e quando começa o céu. Pelo amor de Deus, como é que tu me acorda no meio da noite? Pô, uma coisa dessa assim? Vai dormir, bicho. Vai dormir. Eu achei que eu podia contar com o meu melhor amigo quando eu precisasse, Paulo. Vambora. Ouve teu melhor amigo, então. Como é que você vai fazer uma aventura dessa? Você tá em condições? Não tá em condições. Você tá recém-operado, tá com a cesariana. Você não tá em condições psicológicas nem fisiológicas pra fazer uma aventura dessa, pelo amor de Deus. Paulo, eu tenho que ir, Paulo. Vamos lá dar comida pra golfinho na mão, Paulo. Vamos? Eu tenho que ir. Golfinho na mão? Golfinho, você vai subir, o golfinho vem? Golfinho é que nem cachorro, você dá osso pro golfinho? Bora, vamos. Não vou, mas não vou de jeito nenhum. Mas não vou mesmo. Bora, Paulo, vamos pescar nosso almoço, Paulo. Ô, Gostinho, tu queria matar o peixe como? Na varada, Gostinho? Ah, meu Deus do céu, eu não sei quem é mais doido. Se você que inventou essa paradinha ou eu que caí na roubada dessa tua inventinha. Paulo, relaxa, filho. Curte essa brisa maravilhosa. Só relaxa em terra firme, Gostinho. Onde você dirige carro, que a única coisa que tu sabe fazer é de mal pra burro. Vamos voltar pro estacionamento, que tá longe pra cá. Não é estacionamento, é expressão náutica, é porto, filho. Não, então parte com o porto, parte com o porto. Nosso porto é o mundo, Paulo. Eu não. Nós vamos levar a melhor vida que todo mundo já viu, segundo que é a vida do Lineu. Que Lineu, cacique? Lineu tá lá em terra firme, dormindo no puxadinho dele. É isso que ele tem que fazer mesmo. Ficar lá, que é a casa dele, a casa da família dele. Agora ele que fique lá, que fugir de tudo. Você que tá fugindo, Gustinho. Nada, Paulo. Eu quero viver a liberdade. Eu quero dar comida na mão pros golfinhos. Paulo, ó o golfinho. Olha lá, aquilo ali não é o golfinho, Paulo. Olha lá, olha lá. Que golfinho? Aquele peixe eu conheço. Aquele é um pneu de caminhão, Gustinho. E Paulo, segura aí. Ó, opa, segura. Caramba, é isso que é uma maravilha, Paulo! Essa é a vida que nós temos que ter, perdido nessa imensidão azul, sem saber onde é que termina o céu, onde é que começa o mar, andando de lá pra cá, cada dia uma... Gostinho! Gostinho, você sabe onde é que termina o mar, onde começa aquela ilha ali? Olha lá!
negócio não tem freio, filho! Reduz essa puta! Reduz! Paulo, segura! Puxa o freio de mão, alguma coisa! Paulo, meu. Vai bater, Paulo! Vai bater! Ai. Meu Deus do céu, Paulo! Vou pular! Bora, Paulo, pula! Pelo lado direito, sim! Ai, meu Deus! Pula, maluco! Vai! Pula, ai, Paulo! Pula! Postal, eu quero o meu tio, mãe. Não tá em nenhum hospital. Não, nem na delegacia. Eu quero o meu tio, mãe. Ah, bebê, não aconteceu nada, minha filha. Olha, uma pessoa que acabou de infartar gastou toda a má sorte do ano de uma vez só. Ele escapou do infarto, né? E se ele gastou toda a sorte do ano escapando? Ô, gente, tem um carro de polícia ali fora. Isso aí é ruim ou é péssimo? Você não sabe dirigir em terra, vai querer dirigir em mar? Calma. Quero ver tu sair vivo dessa história, marinheiro, oh, papai. Falando... Quero ver, me ama, eles vão perdoar, pô. Tinho, você tá bem, meu amor? É, o importante é que nós estamos vivos. Ai, mas você quase me mata de susto. Vaso ruim não quebra mesmo. Pouco. Eu também tô falando no bom sentido, né? Você quase matou a gente de susto, que sabia? O que o Paulão tá aqui fazendo com você, esse caso de polícia? O que aconteceu dessa vez? Eu não falo nada, minha boca é um cúmulo, não falo nada. O que aconteceu? Bom, a culpa não foi minha. Não, minha também não. Ele falando assim parece que foi minha, não foi minha. É, porque... Tinha uma ilha no meio do caminho. Que ilha? Que caminho? Xiii, essa história não tá cheirando bem, não. Não, é cheiro de marizinha, porque a ilha... Onde é que você estava, neguinho? O Gabriel não tinha nada. Yeah. De repente, tinha. Ele não tá falando coisa com coisa, a gente tem que levar ele de volta pro hospital. Eu tentei te enviar. Não, tentou, mas o barco não obedecia. Ele via pra cá, não ia pra lá. Ah, foi graças a essa boia aqui que eles sobreviveram quando o barco afundou. Xiii, deu bafafá. O barco afundou? Não, isso é um delírio. Isso não tá acontecendo. Isso é um delírio, isso não tá acontecendo. O barco afundou? Pior que eu acho que ele fez. O barco afundou? Eu acho que afundou. Agostinho Carrara, se você me confirmar que você afundou o barco do meu pai, eu não sei o que eu faço com você. Pô, dá licença aqui que eu pulo fora, eu tô indo, tem que ir, dá licença. Eu... Fui. Eu só queria dar comida pros golfinhos com a mão, entendeu? Eu queria ver a lua de noite, de dia aquele céu maravilhoso, tudo azul, a gente não sabe onde é que termina o céu, onde é que começa o mar. Mas, nenê, eu não podia imaginar que isso ia acontecer. Você podia imaginar que você tava roubando o nosso barco, o nosso sonho, a nossa vida, Agostinho? Porque foi isso que você fez, você roubou o meu futuro e o futuro do Lineu. Agostinho, eu nunca pensei que eu fosse dizer isso na minha vida. Mas eu te odeio. Dona Nenê, foi um acidente. Olha aqui, você nunca mais me dirija a palavra. Isabel, eu vou resolver isso, mãe. Isabel. Pô. Olha, Agostinho, nem que você viva 100 anos, você vai conseguir aprontar uma pior que essa, viu? Não, que isso, eu vou fazer alguma coisa. Tipo um milagre, né? Ô, Lineu, olha só, eu quero te dizer o seguinte. Eu vou trabalhar duro para pagar teu prejuízo. Um prejuízo desse não se calcula com números. Um sonho destruído não tem conserto. E você nunca mais vai fumar, ouviu? Agostinho, você vai ter que viver muito ainda para me sustentar pelo resto da minha vida. Agostinho Carrara, de hoje em diante eu vou viver às suas custas para sempre. Eles vão perdoar. É. Valeu. Daqui a um minuto, o despertador vai tocar e o inferno da minha vida vai começar. Mas agora é pior, porque agora o Lineu não vai embora. Nunca mais. E nunca mais. Um tempo após um contratempo pro meu coração. E não vale a pena ficar, apenas ficar chorando, resmungando até quando não, não. E como já dizia Jorge Maravilha, prende razão, mas vale uma filha na mão. Chegou a hora de mostrar pra essa gente quem é Agostinho Carrara. Segura o tranco, vocês vão ver. Do que dois pais sobrevoando, oh, gravou nada melhor que começar o
o meu dia tomando um nutritivo café da manhã. Essa família maravilhosa, isso aqui você tá vendo para isso. Não é um pequeno deslize. São águas passadas ali mesmo. Para com isso aí. Chega isso aí. Eu tô falando o que você é pra mim te atender. Agostinho, o teu filho tá meio queimado. Sai isso aqui. Me dá logo isso aí. Quem me deu de fazer vídeo foi eu, que eu falei que era minha câmera de volta. Não desligou a câmera. We'll be right back.